tecido desencucado. Tudo indica isso. Ele deixava a casa dos pais, mudava para Maré de Santos, quando foi alvejado. Os disparos partiram em um veículo passado pela rua no momento em que ele seguia até o seu veículo. O delegado responsável pelo caso não sabe, apesar de uma linha de investigação ser descartada, sinais de incompatibilidade. Ele foi atingido por diversas partes. Ele estava de costas, né? Então, isso, a tendência é nós nos orientarmos para uma execução. Nós nos verificando os eventuais inimigos, os serviços que ele prestou como policial militar, né? E todas as informações são bem-vindas. Mais um crime que a polícia precisa investigar. A execução do carro, ator Fábio Apolinário, quando deixava a casa dos pais em Santos. Está baratinha a vida humana, né? Está muito fácil de tirar a vida humana, como aconteceu no caso dos dois estudantes aqui da Fundação Uruguai. Um morreu, o outro foi gravemente ferido e a polícia nega falhas da investigação. Pedro Campos fala sobre o assunto. A polícia nega ter cometido um erro ao prender um inocente na investigação do assassinato de um estudante da Fundação Getúlio Vargas. Um funcionário público de 28 anos, sem antecedentes criminais, passou o fim de semana na cadeia como suspeito do crime. O delegado seccional do centro de São Paulo, Kleber Altali, revela que o episódio faz parte da apuração do caso. Na verdade, a polícia trabalha com investigação e todo o nosso trabalho foi estritamente dentro da legalidade. Conhecimento que poderia ter sido. O que a polícia faz? Toma todas as medidas legais pertinentes, vai e tenta ajudar. É inocente. Pedimos uma guarda de soltura de provas que a polícia tinha controlado bastante para que a justiça pudesse confirmar. Os verdadeiros autores do crime são os irmãos Francisco Macedo da Silva, de 24 anos, e Valmir Venturi da Silva, de 19. A dupla abriu fogo contra os universitários que teriam mexido com a namorada do caçula no bar da região central de São Paulo. Um dos estudantes morreu